O corpo do empresário foi velado no Salão Nobre do Hospital Beneficência Portuguesa, na presença de filhos, netos, políticos e empresários. Antônio Hermírio de Moraes era presidente de honra da Beneficência Portuguesa de São Paulo e esteve à frente da instituição por mais de 3 décadas. Ele sempre foi muito ligado a questões sociais e priorizava um atendimento de excelência à população mais carente. O clima é de muita tristeza. Familiares, amigos e várias personalidades passaram por aqui para prestar a última homenagem a este homem simples e que marcou a história do nosso país. Eu devo citar uma frase que ele uma vez disse, que o empresário que não acredita no Brasil deve comprar passagem de avião só de ida. Vejam o entusiasmo de uma pessoa que, além de ter todas aquelas indústrias que ocupavam o tempo, dedica-se ao próximo, à beneficência. O governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, também esteve presente e lamentou a morte do empresário Hermírio de Moraes. Dos grandes brasileiros, um homem apaixonado pelo Brasil, inconformado, né, com o potencial do Brasil, empreendedor, levou seu grupo empresarial para o mundo todo. E um homem dedicado à área social. Engenheiro metalúrgico formado nos Estados Unidos, Antônio Hermírio de Moraes iniciou a carreira no grupo Votorantim em 1949, sendo responsável pela instalação da Companhia Brasileira de Alumínio, inaugurada em 1955. No campo das artes, escreveu 3 peças de teatro e diversos livros, ganhando uma cadeira na Academia Paulista de Letras. Em 1986, candidatou-se ao cargo de governador de São Paulo pelo PTB e ficou em segundo lugar, atrás de Orestes Quércia. O empresário também teve atuação de destaque na área social. Por 40 anos, presidiu a diretoria administrativa do Hospital Beneficência Portuguesa, que, entre seus serviços, presta atendimento a pessoas de baixa renda. No ano passado, Antônio Hermírio de Moraes e família apareceram entre os 100 maiores bilionários do mundo, segundo o ranking da Forbes, com fortuna avaliada em 12 bilhões e 700 milhões de dólares. Ele deixa esposa e 9 filhos.